O sonho mágico do investidor é fazer o quê? Ele conseguir acertar o momento de entrada e de saída do investimento. Para isso, ele tem que saber o quê? Quando que o investimento vai começar a subir e quando que o investimento que estava subindo vai começar a cair, para ele saber exatamente quando comprar e quando vender. Esse é o sonho mágico, mas é um sonho infantil. Por quê? Porque o cenário é sempre incerto. O cenário sempre tem risco na mesma linha. Não tem como eu saber o que é que vai subir, o que é que vai cair. Só que isso é difícil de entender antes, porque a gente vive num ambiente em que a indústria financeira e principalmente a indústria da análise quer te levar a crer que ela consegue prever o que vai acontecer, ou o que é mais provável, ou o que é a tendência, porque ela tem objetivos comerciais por trás. Ela quer te fazer acreditar que ela consegue. E você depende dela. Você não é capaz, mas ela é capaz. E ela consegue prever o que é que vai acontecer. E aí você vai e se entrega para ela. Entende? Mas o grande ponto, a grande chave é que a gente não consegue prever o que vai acontecer. Então não faz sentido eu ficar pensando quando que é a hora de entrar, quando que é a hora de sair. Sabe por quê? O que que acontece? Já aconteceu comigo, talvez tenha acontecido com você, talvez nunca tenha acontecido, não sei. A única certeza que eu sei é que a maioria das pessoas passa por esse processo. Quando as pessoas veem as ações caindo, elas pensam: meu Deus, esse negócio está caindo, agora é hora de investir. Mas sabe o que eu vou fazer? Eu vou esperar isso parar de cair, porque eu não quero perder dinheiro. Então a gente fica esperando as ações pararem de cair para começar a investir na bolsa. Faz sentido? Chega um momento que as ações param de cair e elas começam a subir. E a gente fica olhando, pá, será que vai subir um pouquinho, vai voltar a cair? Ou será que vai voltar a subir e subir pra caramba? O que será que vai acontecer agora? E aí as ações voltam a subir e a gente fica esperando, não, para aí, vamos esperar mais um pouquinho. E aí quando subir mais, quando eu ver que vai subir mesmo, aí eu vou lá e invisto, começo a investir na bolsa. Só que a gente acaba esperando e quando a gente vê, poxa, já subiu 30, 40, 50% as ações, e o que que a gente faz? A gente vai lá e faz o seguinte, ó. Quer saber? Eu vou esperar cair um pouco. Porque a hora que cair um pouco, eu vou começar a investir na bolsa. E aí, quando cai, a gente pensa: tá caindo, eu vou esperar parar de cair. E a gente fica nesse loop de sempre estar esperando o melhor momento para começar. Sempre estar esperando qual o momento ideal para eu começar a investir na bolsa. Só que a gente não consegue prever o futuro. Basicamente, quando as ações estão caindo, existe uma percepção de que o risco está maior. Então, muita gente vendendo faz o preço cair. Quando a percepção sobre os riscos está menor, as ações sobem, porque tem muita gente comprando. Simples. Só que se a gente ficar esperando momentos, a reviravolta disso, a gente fica esperando, postergando, empurrando com a barriga, esperando, esperando. E chega uma hora que a gente faz o quê? A gente cansa de esperar e a gente vai lá e investe de qualquer jeito. E aí investe. E a maioria das pessoas fazem como eu fiz. Fui lá, cansei de esperar. Quer saber? Vou investir, vou pegar um dinheiro, vou investir aqui, vamos ver no que vai dar. E aí, nessa do vamos ver no que vai dar, a maioria perde dinheiro.